Oi, turma! Seu polícia que eu separei recentemente. De paixão eu tô doente. Será que você não me entende? Meus vizinhos estão reclamando do volume do meu carro. Mas enquanto ela não voltar, eu vou me segurar. Sofrimento é mato. Som do carro ligado. Vai vocês aí, me ajuda por favor. O meu cara me pegou. Seu polícia que eu separei recentemente. De paixão eu tô doente. Será que você não me entende? Meus vizinhos tão reclamando do volume do meu carro. Mas enquanto ela não voltar, eu vou me segurar. Oi, turma! Sofrimento é mato. Sou do carro do tubarão. Te amo, minha tibala, te amo. Ela mama coisa nenhuma. Só quer isso aqui, meu dia. Tem aquela outra lá também. Qual é aquela outra lá? Garçom, não, aquela outra lá. Esqueci agora. Bora, turma. Oi, turma. Sextou. A última sexta-feira do ano, mano. Tá acabando 2022, meu irmão. Graças a Deus. Bora pra 2023. Oi, turma. Bora, turma. Bora falar aqui as notícias. Acho que, creio eu, que é o último vídeo, assim, de informações realmente de São Paulo. Vamos falar um pouquinho sobre o Abel Ferreira, o que, que ele falou, elogiou de novo o Palmeiras, sensacional o Abel Ferreira. Vamos falar. Amanhã eu devo fazer um vídeo mais para agradecer vocês e desejar feliz ano novo para vocês aí. Se inscreve no canal, ativa o sininho, taca o dedão no like, compartilha o vídeo com todo mundo. Deixe seu gostosinho, que é muito importante pro crescimento do canal, mano. Bora, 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 artilheiro. Bora, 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 futebol, ano inteiro. Ô, turma, bora, mano. Se inscreve aí, deixa seu comentário, que é muito importante pro crescimento do canal. Ô, obrigado a todos vocês pra estar comigo toda sexta-feira. Ligado à última do ano. Sexta-feira sempre é um vídeo especial com muita história do louco, que hoje tem de novo. Tá certo? Bora falar rapidinho aqui das notícias de São Paulo. Poucas informações, né? Tem uma que bombou hoje a internet. O São Paulo ficou tudo louco. Que o cara surgiu a informação que o Luan e o que o São Paulo e o Vasco estariam interessados no Luan. Que o Vasco estaria torcendo para ele ir pro São Paulo e o São Paulo estaria torcendo para ele ir pro Vasco. Sacanagem, cara. É esse o meme, é esse mesmo. Rapaz, na hora que eu vi, um monte de São Paulino começou a xingar nos grupos, cara. Soltou aí no... em rede social, tudo. São Paulino ficou tudo louco, cara. São Paulo e Vasco disputam a contratação de Luan. O São Paulo quer que ele feche com o Vasco. E o Vasco insiste que ele feche com o São Paulo. Ah, mano, eu já quis muito ele no São Paulo. Hoje não, não dá mais. Ele precisa se tratar. Parece que ele faltou no treino do Corinthians de novo. Não deu certo no Santos, faltava treino. Acho que ele precisa se tratar. O Luan precisa se tratar, ele tem problema sério. Mas ele só vai cair a ficha dele quando ele tiver realmente... Porque ele ainda tem dinheiro, ele ganha bem no Corinthians, ele ganha quase 1 milhão no Corinthians, o Corinthians não atrasa o salário dele. E ele tá curtindo a vida, curtindo o salário. Quando vai aparecer algum time aí querendo ele, algum time menor de Série A, ele só vai ver que ele tá realmente fudido mesmo quando o dinheiro dele começar a cair, ele começar a ir pra times pequenos. E o Santos tentou ele. Ele vai começar a pipocar em time grande, ninguém mais vai querer ele, ele vai começar a ir pra Série B, Série C. Aí ele vai desaparecer, aí vai cair a ficha de ver a cagar. A carreira dele que tá indo pro saco, ele deve ter problema. O Luan deve ter alguns problemas fora de campo aí, mano. Mas surgiu esse meme hoje, que foi engraçado. A hora que eu vi, eu falei, meu Deus do céu. Eu já quis ele.
O primeiro ano dele, quando ele não deu certo no Corinthians, o primeiro ano dele, quando ele não deu certo no Corinthians, eu gostaria de ter visto ele fazer uma troca, mandava o Luan pro São Paulo, e o São Paulo mandasse algum jogador pro Corinthians. Eu até cheguei a falar aqui no canal, mas hoje não, larga a mão. Você gostaria de ver o Luan no seu time? Deixe seus comentários aí, tá certo? O Alan Franco, Turbo, o São Paulo vai comprar o Alan Franco. Primeiro parece que seria por empréstimo de um ano, mas a documentação já está sendo feita. E parece que mudou agora o negócio, o São Paulo vai comprar ele por 4 anos. Seria 4 anos de contrato. O Boca Júnior tentou entrar na parada, tudo, mas o Alan Franco quer vir jogar no São Paulo. O negócio já está fechado no São Paulo. O Boca tentou atravessar, mas o Alan Franco, que surgiu muito bem lá na Argentina, campeão da Sul-Americana com o Independente em 2017. Eu acho que o São Paulo tá ficando legal, azar São Paulo. Arboleda, Alan Franco. E não tem nada a ver a compra do Alan Franco. Se o São Paulo realmente comprar o Alan Franco, ele também tem que comprar o Ferraresi, turma. Muita gente tá achando que comprando o Alan Franco, o Ferraresi sai no meio do ano. Não tem nada disso. Não tem nada a ver uma coisa com outra. O São Paulo também tá tentando comprar o Ferraresi. Tá certo? Então, Arboleda, Alan Franco, Ferraresi. O Diego Costa, fica legal. O Valse, Beraldo, eu acho que São Paulo fica legal, eu acho que não deveria liberar o Valse. São Paulo vai precisar de zagueiro. Começa a ficar legal. O Rafael, tomara que o Rafael dê certo. O lateral direito vai com Igor Vinícius e Rafinha. Só a lateral esquerda, o Wellington. São Paulo tá blindando o Wellington aí por possíveis interesses. Aí o Wellington que deve ser, vai começar como titular na lateral esquerda do São Paulo. Parece que o Lisiero vai começar como reserva, tem o Patrick Lanza. Eu acho que se não der certo o Lisiero ou o Patrick Lanza, o São Paulo deve ir no mercado atrás de um lateral esquerdo. Mas tá ficando legal o São Paulo, tá certo? Então o Alan Franco será comprado pelo São Paulo, tá certo, turma? O Igor Gomes assinou já um pré-contrato com o Atlético, agora o Atlético tenta a paciência, tá certo, turma? O Igor Gomes, então, já é jogador do Galo, já assinou pré-contrato. Eu, se eu sou o São Paulo, libera ele, São Paulo, libera ele, não vai ter... Já é um jogador perdido, já era, libera ele, cara. Vai ficar pagando o salário dele de... Acho que o Igor Gomes ganha uns 400 pilas no São Paulo. Vai pro Galo, vai ganhar... Olha lá, Igor Gomes será jogador do Atlético Mineiro em 2003. A única dúvida restante é quando ele irá desembarcar em Belo Horizonte. O meia tem contrato com o São Paulo até 31 de março de 2023. Então, o cenário mais demorado, ele iniciará a trajetória do Galo dia 1º de abril, no dia da mentira. É o dia essencial, é o dia certo pro Igor Gomes chegar no Galo, é o dia da mentira. 1º de abril, que ele foi uma mentira. Esse menino foi uma mentira. O novo Cacazinho, né? O Cacazinho foi uma bosta. Um lixo, tá louco. Pelo amor de Deus, libera ele já, cara, pra ficar livre de mais uma praga, pra tirar, é outra coisa ruim que tinha no São Paulo, um monte de jogadorzada sem vergonha que tava lá, saiu tudo, e mais ele também, que ele seja feliz, que seja feliz, que ele volte agora no Morumbi só como adversário, tá certo? Então o Igor Gomes, novo jogador do Galo também, já assinou pré-contrato, vai jogar no Atlético Mineiro em 2023. Eu, se eu sou o São Paulo, já liberava ele agora. Sene, o que você acha? Aí o Sene, a turma aí, Sene! Sene, Juvenal, Buguleco. Tá certo, turma? Igor Gomes. Surgiu outra informação hoje também, galera, que o São Paulo e a Adidas não vai renovar contrato. São Paulo acaba o contrato com a Adidas em 2023. São Paulo não vai renovar contrato com a Adidas, tá certo? São Paulo não deve renovar o contrato com a Adidas. Muitos São Paulinos reclamam da Adidas, tá certo? Que a Adidas não muda. É muito difícil mudar o uniforme de São Paulo, turma. Tá no estatuto do clube. São Paulo não pode fazer grandes alterações no uniforme. E com isso surgiu a informação da Puma estaria interessada no São Paulo. Só que o problema é o seguinte: a Puma só iria para São Paulo se ela saísse do Palmeiras. Que a Puma é exclusiva do Palmeiras, tem no contrato exclusividade do Palmeiras. Então, só assim para a Puma estaria interessada no São Paulo. Surgiu essa informação, mas a Capa, a Umbro, a New Balance estaria interessado já no São Paulo, já surgiu essas informações aí. Então, São Paulo e Adidas não deve ficar para 2024. A Adidas deve ser o último ano de contrato dela com São Paulo. O último ano da Adidas no São Paulo é agora, a partir de 2023, dezembro de 2024. São Paulo deve ter outra patrocinadora de material esportivo, tá certo? A Puma, o Palmeirense, a Puma faz um uniforme legal do Palmeiras, não faz? Mas para a Puma vir para São Paulo, ela tinha que sair do Palmeiras, tá certo, turma?
E falando em Palmeiras, tem o Abel Ferreira, né, turma? O Abel Ferreira que disse que cravou que continua no Palmeiras. A galera que a gente que é rival do Palmeiras, torcia pro Abel Ferreira ir pra seleção brasileira. E não vai, mano. Ele declarou total amor, total amor ao Palmeiras. Tem uma outra palavra. Total integridade, total lealdade ao Palmeiras, tá certo? Falou que a seleção dele é o Palmeiras, que ele não trabalha com cis, ele trabalha com aqui e agora, ele trabalha com a realidade, e a realidade dele é o Palmeiras, que ele tá feliz demais com o Palmeiras, que ele nunca teve tão feliz na vida dele, e o Palmeiras é a seleção dele, e o time de 2023 do Abel Ferreira será o Palmeiras. O Abel Ferreira manda em tudo no Palmeiras, ele manda prender, ele manda soltar, ele tem a chave, sensacional o Abel Ferreira, parabéns! E o meu corintianada ver isso aí deve ficar louco, né? Porque viu o Vitor Pereira jurar amor eterno ao Corinthians. E ele, 15 dias depois que ele sai do Corinthians, falou que jurava amor ao Corinthians, que não treinaria nenhum time no Brasil. Vê ele 15 dias depois acertando com o Flamengo. E vê agora o compatriota dele, Abel Ferreira, no Palmeiras, declarar amor máximo ao Palmeiras e falar que vai continuar no Palmeiras, de doer pro corintiano. Parabéns, Abel Ferreira. E a gente vai ter que zicar o Palmeiras, porque o Palmeiras tem um dos melhores treinadores da história do Palmeiras. É o maior treinador da história do Palmeiras, um dos melhores treinadores que já passaram aqui no Brasil. Abel Ferreira, que amassa todo mundo aqui, disparado o melhor treinador do Brasil. Abel Ferreira continua no Palmeiras até 2000, acho que o contrato dele é até 2024, 25. Eu acho que se ele se destacar de novo em 2023, levar o Palmeiras a campeonatos em 2023, ser campeão de novo o Palmeiras em 2023, eu acho que ele vai para a Europa. Porque daí eu acho que o Abel Ferreira ele precisa ir para a Europa. É lógico que o Palmeiras é um dos ápices da carreira dele, mas ele deve querer ter um sonho de querer tentar a carreira na Europa também, que ele é de lá, tá certo? Mas o Abel Ferreira continua no Palmeiras. Tá certo, turma? Que mais? É isso aí, as informações de tricolor, essas aí hoje, que mais? O Corinthians, o Bambu, saiu do Corinthians, né, mano? Tá indo pro Vasco, o Vasco é o Papai Noel. Imagina uma zaga com Léo Pelé e Bambu. E tem outra informação do Palmeiras, o Palmeiras tá levando um menino joia da base do Santos, lá o Neymarzinho, novo Hendrick, que o Santos mandou o menino embora e o Palmeiras pegou. 11 anos de idade, parece que o menino é craque de bola, tá indo pro Palmeiras. Parece que o menino é craque, só que o Santos liberou ele. O Santos tá cortando gasto lá na base, lá liberou um monte de moleque. E o Palmeiras, esperto, pegou esse menino, William Neymar, parece muito bom de bola, já foi pro Palmeiras, 11 anos de idade. Escuta essa só. O Baltazar, meu amigo, tava trabalhando para um político aqui, um vereador aqui da cidade, né? E o vereador tava candidatando a prefeita aqui, ele tava forte. E o vereador ia casar, cara. E o Baltazar era assistente dele, assessor dele. E o Baltazar ia casar, o vereador deixou o Baltazar tomar conta de todo o casamento e o Baltazar tinha que levar os convites. Entregar os convites, deu um saco de convite pro Baltazar entregar pra cidade inteira aqui. Ele convidou a cidade inteira aqui, certo? Convidou algumas pessoas aqui, gente da alta sociedade, topa. O que que acontece, meu irmão? O Baltazar perdeu os convites. Chegou na hora da festa. Tava uma galera, mas tava uma galera tudo desconhecida do político. O Baltazar escondeu isso do político, tá certo? Do vereador que ele trabalhava, não falou nada, foi falar na hora. O político não tava entendendo nada, chegou lá, tinha galera da quebrada, um monte de gente, rapaz. Chegou van na festa, chegou ônibus, chegou a galera da cidade inteira. No fim das contas, o casamento não teve o noivo e a noiva, não tava entendendo nada. O Baltazar, pra fugir do noivo, chapou o caneco da festa. O fotógrafo ficou loucão, não teve nem foto do casamento.
O Baltazar perdeu o convite. O convite acho que caiu no chão. A turma pegou e distribuíram os convites pra turma. Foi a galera, foi esse povo. Foi a quebrada toda pra festa de casamento. Um festão, um uísque, cerveja, tudo liberada. A turma se esbaldou. O noivo e a noiva não entenderam nada, porque o Baltazar não falou. Foi saber só depois do Baltazar perder o cargo de assistente aqui. Eu tava nessa vez, mas tava muito louco. Bora, turma, pro momento tamo junto. Um abraço pro Gabriel Wilchester. Um abraço, Gabriel Chester. O Bruno Carvalho de Freitas, palmeirense. Valeu, Brunão. Tamo junto, mano. O Rodinei. Valeu, Rodinei. Saudações tricolor. Tamo junto. O Rodolfo. Valeu, Rodolfo. Saudações tricolor, mano. O Thales Martinelli. Tamo junto, Thales. Saudações tricolor, mano. Galera do YouTube. O Mário Marco Aurélio Guimarães. O SPFC Canal Torcedor. Valeu, mano. O Júnior, Corinthians sempre, valeu! O São Paulino no sangue, um abraço pra galera São Paulino no sangue. E um abraço todo especial pra toda a mídia alternativa do São Paulo. Apoia a mídia alternativa do São Paulo, meu canal, o canal de toda a galera. Não vou falar o canal aqui, porque senão eu vou deixar, ah, eu vou escapar algum canal aqui. Mas todos os canais aí que passar no seu YouTube aí, e você estiver vendo alguém falando do São Paulo, apoie, se inscreva na mídia alternativa do São Paulo. Apoie os canais do São Paulo, toda a galera aí, tá certo? Que vocês acompanhem, continue prestigiando toda a mídia alternativa do São Paulo, que aqui a gente traz as informações com você. Aqui comigo tem informação, tem zoeira, tem pós-jogo, pré-jogo. Nos outros canais, tem canais que da mídia alternativa, que é de jornalistas mesmo, criadores de conteúdo do São Paulo. Muito legal. Se você estiver acompanhando eles, acompanhe eles e procure saber sobre os outros também e apoie sempre a mídia alternativa do São Paulo. Um abraço para todos vocês aí que tem canal do São Paulo Futebol Clube, meus parceiros. Tamo junto. Apoie sempre a mídia alternativa do São Paulo. Valeu, turma. Amanhã nós estamos de volta para fazer um vídeo mais para agradecer vocês e desejar feliz ano novo para todos vocês. Um abraço, fica com Deus. Chapo Caneco, sexta-feira, última do ano e 2023 tá chegando. Tamo junto. Amanhã a gente vem só para desejar feliz ano novo para todo mundo. Valeu, fica com Deus. Boa noite, bom sábado. E se cuida aí, meu irmão. Chapo Caneco. Valeu, é nóis, tchau. Opa, opa.